O recado da Nova Lar na tela. Quer renovar sua cozinha e deixar tudo do jeitinho que sempre sonhou? Corre para o especial de cozinhas Nova Lar. Conjunto de mesa Carraro Amsterdã, R$ 1.596,90 à vista. Ou 12 de R$ 173,90 no carnê. Cozinha Nesher Marquesa, R$ 2.899 à vista. Ou 12 de R$ 314,90 no carnê. Refrigerador Samsung, 411 litros, R$ 3.360,90 à vista. Ou 12 de R$ 364,90 no carnê. Estilo e praticidade para sua casa é na Nova Lar. Vamos com informações agora de um acidente que aconteceu na Avenida Tabapuã, aqui no setor 3 de Ariquemes. Esse rapaz nasceu de novo, viu? Foi uma porrada que a moto deu na lateral de um caminhão. Aí tu vê aquela barra de ferro do caminhão ali, ó. Sorte que o motorista do caminhão, apesar do acidente, ele parou. Que muitas vezes ele não percebe. E caminhão é complicado, viu, gente? Quando envolve caminhão, muitas pessoas falam, ah, o cara passou por cima, não vê mesmo. O caminhão ele bate, ele não sente a pancada praticamente. E acaba passando por cima da pessoa. Graças a Deus aí não ocorreu, viu? O motorista do caminhão é um caminhão até de meio médio porte, né? Então, mas o caminhão a pessoa muitas vezes bate nele, cai para baixo e o caminhão passa por cima, porque o motorista não vê. É uma curva aí, ali é para quem tem, o caminhão e a moto, acho que estavam indo no sentido Avenida Tabapuã, sentido Avenida Tancredo Neves, para botar você como ponto de referência, assim, né? Aí na esquina do Pão de Queijo ali o caminhão foi entrar, acho que a moto ela ia direto e acabou havendo a colisão, uma fatalidade que acabou ocorrendo, a pancada muito forte. Rapidamente a equipe do SAMU foi acionada, dando uma resposta fantástica, viu? Parabenizar a equipe do SAMU, realmente sempre tem feito um trabalho fantástico com rapidez, né? E mexer com a vítima assim já não é fácil, tem que ter todo um procedimento para retirar. Ele bateu o rosto, parece que foi na parte de ferro ali, o capacete, aquele capacete coquinho, né? Como é conhecido, né? Meio aberto ali. Então não é. Eles vão levantar e pedir para a pessoa empurrar a prancha, né? Ali, ó. Mas, graças a Deus ele estava consciente, viu? Tinha uma preocupação que estava um pouquinho ferido na parte do olho, tinha atingido o olho, mas graças a Deus não atingiu o olho, viu? Porque tinha essa preocupação do olho. Mas graças a Deus não atingiu o olho. Nesse momento, o momento da imobilização, quero parabenizar sempre a equipe do SAMU. É impressionante, viu? Teve um outro acidente. Nesse acidente a Simone também foi com a equipe do SAMU. Tem uma colisão entre dois carros hoje. Não sei se vai dar pra gente levar o ar hoje. Se não der hoje, vamos levar amanhã. Mas aí a pancada foi forte mesmo. Acidente que aconteceu, volto a informar, hoje pela manhã no setor 3, ali é setor 3, tá? Essa Tabapuã ela corta o setor 3 de cima e o de baixo, o acidente aconteceu do lado da Tabapuã no setor 3 de cima, o acidente. Tudo indica que o caminhão estava indo, a moto também, e o caminhão entrou. E infelizmente o motociclista acabou acertando a lateral, uma fatalidade, não tem que dizer quem está certo ou errado. O importante é torcer para se recuperar, viu? Rápido, o importante é que está consciente. Pelo jeito não teve nada de fratura, né? A gente observa ali o trabalho sendo feito. Vamos observando ali. Aconteceu agora pela manhã, agora há pouco pela manhã, o acidente, na verdade. Quando tem fratura já é feita uma imobilização rápida ali, né? Tá conversando com ele ali. Fica difícil também, tem a questão da motocicleta ali para tirar na lateral, né? Então neste momento. Olha só o caminhão ali, a unidade de resgate, até a via foi interditada ali. E neste momento, a vítima já sendo colocada ali
O motor do caminhão prontamente parou, já acionou o socorro também. Mas o rapaz estava consciente, o importante foi a pancada na frente da moto, danificou bastante. Ó. Olha que a frente da motocicleta danificou bastante. Tá segurando o braço ali, né, com a dor no braço. Mas pelo jeito nada de fratura, viu? Graças a Deus. Consciente também. A preocupação porque a pancada na cabeça foi forte. Ele bateu com aquele capacete, o coquinho não protege muito, né? E ele acabou atingindo aí em cheio o caminhão. Você está ligando seu televisor, o acidente aconteceu agora há pouco pela manhã na Avenida Tabapuã, entre o setor 3 de baixo e o setor 3 de cima. Tá? Estamos acompanhando ali. Esse é o deslocamento já para o hospital regional. A equipe do SAMU tem sempre feito um trabalho fantástico, viu? A gente que acompanha, eu quero parabenizar todos os socorristas do SAMU. Essa imagem da chegada do hospital, sempre que a gente mostra, é bom para as pessoas terem dimensão de como é o fluxo, né? Tem dias que está calmo. Ali é um setor de emergência do hospital regional. Né? Tem dias que está calmo, mas tem dias que vocês observam, quando chega a ambulância, é 3, 4 ambulâncias, SAMU, ambulâncias também, é um fluxo de atendimento de outros municípios também. Então não para a unidade. Mas graças a Deus esse rapaz está bem, a informação que nós temos não teve fratura, passando pelos procedimentos, né? Mas isso é importante, viu? Então o acidente aconteceu no setor 3, ele bateu, com certeza esse caminhão estava subindo sentido a Tancredo Neves, a moto também. O caminhão fez o contorno para entrar e o rapaz da moto ia direto, acabou acertando em cheio. Vamos falar de Sofá Inbox na tela. O mês de agosto chegou e aqui na Sofá Inbox temos milhares de produtos com preço especiais. Vem aproveitar! Presentão pro papai é aqui na Sofá Inbox. E claro, com qualidade e preço, temos essa linda poltrona reclinável, confortável em 12 pagamentos no cartão de crédito, 12 parcelinhas de R$99,90. Então, por que você está perdendo tempo? Vem para a Sofá Inbox. Você que procura conforto e qualidade, apresenta o sofá Glamour 2,30m por apenas R$1.799 à vista ou em 10 vezes no cartão de crédito, sem juros. Ou também no crediário, em 10 vezes de R$199,90. Não perca tempo. Venha pra cá, poltrona Opala no Velosoft por apenas R$349,90 à vista ou em até 10 vezes no cartão de crédito, sem juros. Com mais 100 lojas por todo o Brasil, agora em Ariquemes, Sofá Inbox, na Avenida Tancredo Neves, em frente à Feira do Produtor. Sofá Inbox, esse é o meu sofá. Música.